Dá, dá, dá. Dá. Dá, dá, mãe. Dá, dá. Dá, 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 dá. Cadê o dadá? Dadá, dadá. Dadá. Dadá, dadá. Tá bolinha, bolinha, bolinha. Dadá, dá, pai. Vou fazer dadá e só. Vamos passar ali. Que preguiça, mãe. Acordei muito cedo. Cadê papai? Cadê o papai? Bá. Cadê o papai? Bá, bá, bá. Bá, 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 bá. Tchau. Tchau. Tchau.